Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é sacola. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Nossa, nossa, será onde ele tá? Vamos procurar eles, eles devem estar por aqui. Olha, irmãozinho, vamos brincar por aqui, ó. Vamos Achei, brincar eles nesse escorregador. Vem, policial, vem, aqui, vem, ó. Vem. Que tal? Você Olá, sobe agora. Olá pra vocês, tudo okay. bem? Irmãozinho, olha pra trás. Oi, policial, o que houve? É, vocês dois estão presos. Como assim estamos presos? Por quê? Porque vocês estão presos e ponto. Não, não, não. Eu tô só brincando aqui com meu irmãozinho. A gente não tá fazendo nada e a gente Esse não tá preso, não. Esse irmãozinho vai com a policialzinha, vai. Não vai, bebê. Vem, vem comigo, pra cá. Vem não, comigo, eu vou com você nada. Vem, vem, irmãozinho. Foge, foge delas, vocês irmãozinho. Estão presos, para não, de fugir. Não, não, não. Sai pra lá, volta. Sai pra lá. Vem, irmãozinho, volta foge aqui, delas, foge aqui. Delas. Ai, caramba, não, não. Tá. Se fugir vai ser pior, hein? Tá, mas olha, explica direito. Por que que vocês estão prendendo a gente? Porque vocês estão presos, já disse. Mas, como assim, presos e... Você não disse por que nunca? Porque... É, por causa da policial, bebê. E por causa dela, o que, que ela tem a ver com isso? Ela achou seu irmãozinho muito bonito. Ah, e aí vai prender ele do nada? Sim, e eu achei você. E agora vocês... Na verdade, vocês cometeram foi um crime muito feio. Agora vem comigo, vem comigo. Ai, ai, viu? Tá, vamos, irmãozinho. Ai, caraca, tá. Onde é que você vai prender a vem, gente? Vem, traz eles na prisão, horas. Vem ai, comigo. Ai, caramba, era só o que faltava. A gente só tava brincando lá no parquinho. E aí, você quer prender a gente nessa prisão? Ai, eu não ai, tenho viu? Culpa, anda logo. Vem comigo. Ai, tá bom. Vem, irmãozinho, vem. Ai, a gente vão não pode frente, fazer nada. Vão na frente, lá na última cela onde está o policial, vai. Não, não, eu vou prefiro ficar lá fora, é, lá fora. Vem, irmãozinho, vamos ficar Ei, lá fora. Volta aqui. Não, a gente prefere ficar lá fora, né? Mas lá fora vocês vão ficar presos, né? Vem logo, vocês estão fugindo da polícia? Não, não, a gente pode ficar aqui, ó, nesse carro de polícia aqui. A gente fica preso nele, bem aqui, já tá tranquilo, né, irmãozinho? O carro de polícia? É, olha, tá vendo? A gente pode ficar preso aqui, o que você acha? Não acho uma boa ideia. Agora vem comigo, vem logo. Ai, ai, viu? Era o que faltava. Tá, vem logo, irmãozinho. Não vai ter como a gente escapar dessa. Vai, não vai mesmo. Agora entra logo na prisão. Vai andando, na ai, frente. Ai, vai, caraca, vai. Tá, onde vem, é que é policial, pra ir? Bebê. Lá pra última cela, vai. Pode ir, continua ai, andando, continua faltava. Andando. Vem. Tá, qual cela é aqui? Essa daqui, ó. Pode entrar, vai, ai, entra ai, logo. Tá. Vem, irmãozinho, entra. vem. A gente não vai, poder bebê. Se livrar dessa. Vai ai, logo, bebê, entra. Pode ir, irmãozinho, pode ir isso. Ai, aí é porque ele tá com medo. Calma, vai. Policial, ele tá vai com logo. Medo. Ai, aí ele tá com medo. Eu tô ficando nervosa. Ai, vai ai, logo, vem logo, irmãozinho, ele é só uma criança. Calma, policial, deixa eu falar com ele. Eu calma, não tenho irmãozinho. Culpa. Pode ir, tá tudo bem. Ai, aí, o que que foi, irmãozinho? É melhor você policial, ir logo. Policial, vem aqui, você precisa me ajudar. Não, pera, calma, ele vai. É, né, irmãozinho, você vai. Isso, pode ir, tá, isso, tá tudo bem. Isso, entra logo, ai, cara. Entra não, logo, mas eu vou mesmo. Ter que ficar aqui fora, que eu vou ver uma coisa claro aqui. Claro que não, entra logo, entra ai, logo. Ai, caraca, tá bom. Vai, ó, aqui tem uma cama, tá vendo? Vocês podem se dividir aí, tá vendo? Tá bom. Isso. E você vai ficar aqui dentro com a gente também? Não, vou fechar vocês aí agora. Não, deixa a gente sair daqui. Não, deixa a gente não sair posso, daqui. Não, não. Posso. Ai, caraca, tá. Mas tchau, explica vocês logo. Vocês já podem ficar aí. Não. Ai, ô, irmãozinho, pronto, olha o que ela fez. Policial, eles estão presos e eles são tão bonitos, né? Que? Isso. Oi, eles são muito bonitos. Olha o que elas estão falando, que a gente é bonito. O quê? Que barulho é esse? É um barulho de olha, sono? Já tá na hora. Vamos lá nele, vamos falar com eles. Oi. Oi, o que foi, policial? Tudo bem, como tá aí? Aqui tem um problema aqui, policial. A gente não tá conseguindo fazer o número 2 aqui, porque a descarga tá com o problema. Vem aqui pra Pera você aí, consertar. Vou dar uma olhadinha, só um minuto. Tá bom. Isso. Ai, caramba. Olha lá, ó. Tá com problema lá. Vai, fecha. Tá vendo? Tá com problema aí. Não dá pra fazer o número 2. O que houve? Vai lá olhar. Não, pera. Vai lá olhar pra ver se tem problema. Irmãozinho, eu prendi ela aqui com a gente na mesma eu cela. Acho que não tem problema nenhum, agora viu? Agora a gente vai ter que fazer algo pra deixar ela sair daqui. Oi, o que foi? Não tem problema?
Não, não tem problema. Acho que vocês estão enganados. Agora deixa eu... O que que houve? A gente te prendeu aqui. Agora você vai ficar preso aqui com a gente. Você esqueceu que eu tenho umas chaves? Mas essas chaves não funcionam porque elas são as chaves que funcionam só pelo lado de fora. E pelo lado de dentro policial não funciona. Policial, bebê, me abre a porta. Não, ela não tem a chave. É só o gerente aqui. E o gerente sou eu. Ih, ai, você é o prisioneiro? Nada disso. Não, não. Sai pra lá, sai pra lá. Pera, mas... Policial, eu queria te perguntar uma coisa. Eu ouvi você falando com a bebê policial que a gente é muito bonito. Na verdade, é a policial bebê que gostou do seu irmão. Ela achou ele bem bonito. Mas eu ouvi você falando que eu também sou bonito. É, dá pro gasto, dá pro gasto. Dá pro gasto, e por que que você falou abre daquele aqui, jeito? Eu preciso sair daqui! Não, ninguém vai abrir, eu já avisei, ninguém vai abrir. Eu preciso sair daqui o mais rápido possível, vocês estão brincando comigo? Não, você não pode sair daqui, porque... Essa criança só fica olhando, esse bebezinho, eu quero sair daqui, não tem como sair daqui, você prendeu a gente aqui, agora você vai ficar com a gente, é o mínimo que você merece. O mínimo que eu mereço, então qual é o máximo? Não sei, mas você vai ficar preso aqui com a gente. E olha, já que você vai ficar preso pra sempre aqui com a gente, é melhor você ir deitar. E olha, já que você achou a gente bonito, você vai poder ficar olhando pra nossa cara. Eu vou é dormir. Ficar olhando pra vocês, que é bom que eu descanso aqui. Isso, vai dormir. Ai, mozinho, olha, ela ficou presa lá. E ela disse que achou a gente bonito, né? Isso é muito estranho. Ai, ela tá roncando. Nossa, olha como ela ronca, ela dorme muito. Ai, caramba, nossa. Ai, eu tô com muito sono. Olha, ela tá falando sozinha, dormindo, tá vendo, irmãozinho? Ai, o que que foi, irmãozinho? Você também achou a bebê policial bonita? O quê? E você queria que ela te desse alguns beijos? Mas ela nem sabe disso, irmãozinho. E eu ouvi aquela policial ali falando também que me achou bonito. Imagina se elas resolvem beijar a gente aqui dentro da cela. Ai, caramba, tá bom. Já tô descansada, okay. Ela acordou. Oi, o que foi, policial? O que houve? Agora sim eu vou poder sair daqui. Não, vai não. Oi, o quê? Bebê. Como você abriu? O quê? Você conseguiu abrir a porta? Obrigada. Aí ela conseguiu, aí alguém trouxe as chaves. Então a gente pode sair, né, irmãozinho? Vamos aproveitar e sair. Isso aí, não! Ai, ô policial! Agora você precisa fazer aquilo, bebê. Ô policial! Isso, aquilo que você queria, aquilo. Ai, elas nos prenderam aqui, bebê. Olá, a gente vai levar pra vocês alguns lanches. Só um minuto, tá bom? Levar lanches? Tá bom, mas que tipo de lanches? Tá bom. Lanches doces. Vocês gostam de lanches doces? Sim, olha, elas vão trazer lanches pra gente, bebê. Rafael, só um minuto, eu já volto. Tá bom. Ai, meu irmãozinho, olha agora, gente. Cadê os lanches? Estão aqui. O quê? Não. Não, sai. Ai, caramba, o quê? Ô, bebê Rafael, elas estão beijando a gente. Não, sai pra lá, para de beijar. Não, a bebê tá beijando o bebê Rafael. Não, sai pra lá, sai daqui. Não, ai, não acredito. Volta aqui. Pera. Você não tem por onde sair, eu vou te beijar na tela. Não, claro que tem. Não, eu não quero ficar aqui nessa tela, não. Eu prendi só pra te beijar. O quê? Não acredito. Você, pera, policial, calma, vamos conversar, pera. Ai, eu cansei. Olha, quer dizer então que isso foi um plano de você e da policial bebê pra encher eu e o bebê Rafael de beijos? Exatamente, o crime de vocês foi esse, não beijar a gente. Não, sai pra lá. Olha, o policial, tá, então pera, já sei, olha. Se vocês deixarem eu e o bebê Rafael sair daqui, a gente beija vocês muito. Mas é verdade? É claro que é verdade, você acha que a gente ia mentir com isso? Mas eu já tô te beijando. Não, assim não, sai pra lá. Não é assim, é beijar mesmo, não assim. Tá bom, então vou abrir aqui e a gente pode sair, vamos lá. Isso, vamos lá, irmãozinho, vamos. Isso, vai pra lá, ó, aí a gente beija vocês lá. Isso, vamos escapar, bebê Rafael, vamos, irmãozinho. Isso, vamos beijar vocês lá fora, porque tem que ser... Lá fora? É, escondido, não pode ser na frente do policial, né? Vem. Tá bom, então vamos. Isso, ó, agora, ó, é bem aqui fora. Vem, irmãozinho, vem, bebê Rafael. Olha, agora é só a gente fazer... Foge, bebê Rafael, foge! Vamos embora! Corre!